Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Foco. Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou trazendo aqui, mano, mais um videozinho de Hardcore Games aqui no meu canal. E bom, pessoal, dessa vez aqui, mano, eu estou de Kit Ninja aqui no Mancha HG, beleza? Como vocês sabem aí, esse vídeo tá saindo um pouco atrasado. É, muitos de vocês acham que não sabem, porque alguns de vocês podem me seguir no Twitter ou não. Quando acontecem esses imprevistos, então peço a vocês que me sigam no Twitter, beleza? Esse é o arroba que tá aí na tela pra vocês, então... E tá aí na descrição, então é só vocês me seguir, o link vai tá aí embaixo, mano. Não vai custar nenhum minuto da sua vida, beleza? Caso aconteça isso, porque quando sai vídeo novo no canal ou alguma coisa no canal, eu tô postando lá, beleza? E igual esse imprevisto que aconteceu, que tipo, meu computador acabou zoando e eu acabei postando no Twitter, falei que ia ficar sem vídeo porque meu computador tinha acabado de zoar, né, mano? Enfim... Ele zoou tudo e agora já tá de volta, por isso que esse vídeo tá saindo um pouco tarde no canal, então peço desculpa a vocês. Pra quem tá perguntando a textura, uma textura de um gringozinho, beleza? Ele que fez a textura. É, eu só editei pra, tá ligado? Pra HG mesmo, deixei o vidro sem ser transparente, tá ligado? O vidrozinho normal, excluí algumas espadas pra não pesar muito. Mas enfim, né, mano? Tá aí na descrição o link pra vocês, então é isso, galera. Quando eu tiver com todos os meus itens prontos aqui, eu volto. Beleza, galera, já tô aqui no nosso primeiro cara, velho. É, beleza. Acho que dá pra gente matar ele, ok. Acho que dá pra gente matar ele de boas, né, velho. Eu tive que... Cara, eu tava gravando uma gameplay muito foda, mas... Meio que tava bugando, tá ligado? Meu gravador. Mas, enfim, como vocês estão vendo, galera, não é meu PC que tá travando, é sim o Mush, tá ligado? Como vocês estão vendo, esse cara, ele não tá travando, eu acho que por lag. Eu espero que esteja certo, tá ligado? Que ele não esteja travando por lag, mas... Ok, né, velho? Vamos que eu acho que dá pra gente matar esse cara, velho. Mesmo assim, mano. Bom, eu acho que dá, velho. Beleza, ele tá muito lagado de FPS. Ou então, é lagado de net mesmo. Mas eu espero que... É de net esse pai, hein? Beleza, era pra mim ter pegado o cogo do vermelho, mas eu peguei só o do marrom. Mas só quem, né, mano? Os caras aqui já vão morrer já. É óbvio. Beleza. Ui, acho que eu peguei o cogo do vermelho, não sei. Agora eu peguei. Ai, ok, mano. Ok, vamos com calma aí, velho. Você não vai correr atrás, não vai pegar o Takio, mano. Você vai tirar PVP, é comigo, amigo. Legal que eu não tenho Ether transparente, né, velho? Mas dá pra mim pelo menos ver aqui. Mas dá pelo menos pra mim ter uma noção. O Ether daqui é como o Viper, velho. Você não dá mais por pelo machadinho. Matei. Ok. De boas aqui, aqui. Beleza. Tamo até que de boas. Temos pote pra cacete, temos sopa. Ok. Vamos rushar pra esse otaku fedido, né, mano? Tomara que o cara também não esteja longe, velho. Esse GG, que essa gameplay tá gostosinha, velho. Beleza, o cara tá ali. Ele tá com o bagulho da copa. Ok, então esse moleque deve jogar bem pra cachute. Mas ok, né, velho. Bom, vamos ver, né. Se ele joga bem. Ele tá com o bagulho da copa. Ele tem que jogar bem, velho. Vou jogar ele lá pro buraco de novo. Que esse GGzaço pra nós. Ok. Ok. Esse cara não vai conseguir cuidar da gente, então nem adianta. Beleza, ele tentou usar o cangar aqui, mas a gente ficou preso no bloco. Ok. Ele não vai conseguir cuidar da gente, então menos mal. E é GGzaço pra gente. Até que esse moleque joga bem, mano. Nem viu o kit dele, é cangar e alguma coisa, mano. Beleza, ele tem launcher. Ok, matei. Pelo visto, era só um, mano. Mas beleza, né? A gente releva. Eu dropo isso. Ok, estamos de boas até. Vamos rushar pro próximo cara. Fazer isso daqui, mano. Aí, pronto. É nós rushar pro próximo cara, Z Gabriel. Underline, que eu acho que é fake, hein, mano. Foi uma dupla, não achei, mano. Espero que não seja, velho. Facilita a nossa vida, mano. GG. Mas galera, eu queria aproveitar aqui pra falar pra vocês que, mano,
Sério, o apoio que vocês estão dando no canal tá sendo demais, véio. Demais, demais, demais mesmo. Então eu espero que continue assim, que eu estou me esforçando demais com o canal, tá ligado? Então eu espero que vocês continuem assim. Nossa, damos um combinho nele aqui, mano. Eu não posso usar o ninja, senão ele vai saber que eu sou ninja. Se é que ele não já viu meu kit. Ui. Tá, agora eu uso. Enfim, matei. Caralho, eu achei que ele ia ficar usando um launcher lá, tá ligado? Mas não, velho. Tá com medo, por isso que eu não queria usar o ninja, tá ligado? Pra ele não ficar usando um launcher que nem uma bobada. Mas enfim, né, mano. Já tem outro cara aqui na frente. Hoje eu vou fazer o seguinte, mano. Vou tampar essas merda aqui e vai me dar B.O. isso daqui. Aí nós já rusho pra esse cara aqui. Nós já vamos pegar a kill dele já. Ele é Gladiator. Beleza, ó. Ok. Opa. Ele se fodeu nessa, velho. Que ele vai ficar quicando que nem um louco. Tá com a roça. Beleza. Ele se fodeu. Fazer hit em block aqui. Beleza. Agora ele não vai... ele não vai ter como subir. Aí a gente fica irritando ele aqui mesmo. Acabou. Matei. GF, mano. Beleza. Ele não tinha muita sopa. Eu acabei com tudo dele, mas... ok, né, velho? Vamos continuar rushando. Aí nós já pegamos uns recraftzinhos pelo caminho também. Pra manter um pack certinho, né, pela da gente. Ou então eu acho que eu vou pra um mini fish, hein, galera. É, mano, deixa eu ver se tem um mini fish aqui pra mim. É, não tem. Então vamos continuar o rush mesmo, foda-se. Tomara que apareça um no meio do caminho pra gente já virar aí. Mas enfim, já tem dois caras aqui embaixo. Ok, né, mano. Madman, beleza, o dano vai começar a aumentar. E eu não sei qual é o Madman, então... perdeu. Ah, o Blackzinho, o outro é Madman. Legal. Foquei o cara errado. Oh, beleza. Vamos ficar com isso daqui. Vamos jogar isso daqui pro Invi. Ok. Vamos quebrar isso. O Madman tá aqui do lado. Tá aparecendo um bagulho do Madman toda hora. E ele correu, velho. Ele tá sem sopa, mano. A gente tem que ir atrás desse cara, mano. Ali, ó. Tá ali na frente, pô. Ele tá sem sopa. Vai ser uma vantagem pra gente, velho. Já que ele é Madman. Boxer e Madman. Ok. Pra um boxer tá sem sopa, então ele realmente sofreu lá dentro, velho. Beleza, combamos. Ai, velho. Que combinho, mano. Matei. Opa. Galera, falta 10 segundos pro fist. Eu tive que me tampar em um buraco, galera, porque eu tava com problema no gravador. Mas agora eu já tô de boa. Enfim, né, mano. Vamos aqui, tem que pegar isso daqui tudo aqui, velho. Beleza, peguei mais coisas aqui. Opa, peitoral, boa. Era isso que faltava pra mim. Beleza, vamos guardar essas... ai, isso daqui, ai. Caralho, mano, por que você tá me focando, cara? Suave, então, você vai me focar? Beleza, vamos lá, então. Você vai me focar? Então, suave, mano. Desculpa, galera, eu realmente tive que, tipo, tá ligado? Meio que me manter fechado em um buraco, porque eu tava com muito problema no gravador. O gravador tava dando erro pra poder gravar. E, tipo, daquele momento pra cá, ele começou a dar erro, tá ligado? Então, eu tive esse certo probleminha, velho. Matei. Beleza. Ok. Era afiada. Beleza, vamos reparar com essa espada aqui, porque eu... né? Tá ligado? Ok. Vamos descer. Vamos jogar esses recraft pra cá, né, mano? Recraft é sempre bom. Oi. E eu acho que faltam poucos caras aqui pra terminar o bagulho. Pra terminar o HGzão. E é isso, né, mano? Heck. Beleza. Eu tenho um cara Fyron aqui. Eu acho que eu vou dar print pra ele, mano. Tira aí, mano. Tira. Tira. Tira aí, velho. Rápido. Tira. Boa. GG, mano. Beleza, galera? Agora eu vou PVP com ele aqui, né, mano? Que esse moleque é Chubizou. E eu acho que ele tá fudido, mano. Não, ele tá Fyron. Ok, né, velho? Beleza, ó.
Ah, não, ele tá fudima, velho. LOL, mano. Eu achei que ele tava fuaram. Beleza. Ok, né? A gente releva. Beleza. Vou fazer o seguinte, mano. Vou fazer isso daqui. Na verdade, não. Vou lá pra pegar lava, velho. Vou lá pra pegar lava. Lavo alguma coisa assim que dê pra tacar fogo. É, eu tinha isqueiro no inventário. Que era o mais legal, né, velho? Beleza, nós joga isso daqui aqui, né? Opa, nós joga isso. E nós. Boa. Aí nós usa Fire Resistant aqui. Vamos tentar jogar o Nego na lava. Beleza. Jogamos. Ok. Afogamos ele meio que na lava. Ele tá. Não, não sou eu que tô com Fire Resistant. Beleza. Não vou apertar Shift nele porque não vai valer a pena. Agora vale. Ok. Puta, eu quase apertei Shift, quase deu merda. Mas ok. Ui. Beleza, galera. Vamos arrastar ele pro cantinho e vamos tacar lava nele. Ok, vamos manter ele aí. Beleza. Vou fazer o seguinte. Porra, era pra ele ter sido trapado na lava, velho. Mas eu fiz uma merda. Ai, ok. Ok, mano. Beleza. Afogamos ele aqui na lavinha. Mas ok, né? Beleza. Trapamos ele e GG, mano. GF. Agora vamos atrás dos últimos caras. Creio eu que é trap, velho. Não tenho certeza, mano. Mas creio eu que é trap. Eu vou fazer o seguinte, vou fazer algumas coisas, itens de pedras aqui, mano. Vai ser melhor pra mim, velho. Porque o canal tá dando uma reviravolta muito incrível. Estou voltando com meu feedback, né, mano? E tudo mais. Mas enfim, né, os caras já estão ali embaixo. Só queria agradecer vocês mesmo por isso. Mas bora descer neles aqui, né, velho? O cara queria uma printzinha no final, dei a printzinha dele. Tá, agora tem esses caras aqui. Vamos que vamos descer. Agora o cara tá de shift, eu não sei onde eles estão. Olha que legal, tô cavando na cega. Mas ok, né, mano? Vamos ver. Ah, tá, tô perto. Beleza, é mais pra cá aqui. Mais pra cá aqui. Creio eu. Beleza, vou cavar bem em cima dele porque. Né, velho? Beleza. Vou usar um ninja? Sou ninja, então. Não vai adiantar de nada pro cara. Beleza? Era trap, mas ok, ele morreu, velho. Jeff, mano. Então, galera, espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, mano. Essa gameplay saiu um pouco atrasada aí pra vocês, como eu já disse. Tive uns probleminhas com o computador, mas de resto foi tudo bem. Então, não vou atrasar o cronograma do canal. Então é isso, galera. Valeu, falou e é nóis.